para dar continuidade, eu queria chamar aqui pessoas que seguramente já vão ter que correr esse risco também, já vão ter que se preparar agora, desde agora. Então são as pessoas, todos os distribuidores que chegaram, e me ajudem a receber, por favor, uma salva de palmas, todos os distribuidores que chegaram ao nível de bronze, pessoal, vamos aplaudir! Reginaldo Barduzzi, de Jundiaí, São Paulo. Arlete. Carlos. Campinas. Campina. Edmilson, Ipatinga, Minas Gerais. Nosso amigo distribuidor de Curitiba, Márcio Anzolin, fale por eles. Por favor, Márcio. Boa noite a todos. É com imensa emoção e prazer que eu estou diante de todos vocês. Grandes ouros, futuros ouros. Eu, assim como vocês, tenho certeza que agradeçam a Deus por estarem onde estão hoje, com o sonho que vocês têm. Porque, da mesma forma, para que a gente possa fazer esse negócio, temos que ter uma razão muito forte. E eu tenho o imenso prazer de reconhecer, diante de tantas milhares de pessoas, uma das razões mais fortes para que eu faça esse negócio, que é a minha mãe, Neuci, que está hoje aqui reconhecendo toda essa festa, gente. Eu também devo muito aos meus ascendentes, que me ajudaram muito. Também agradeço muito a toda a minha linha descendente, porque todos eles estão no caminho certo, com certeza. O que eu tenho a passar, eu acredito que em nome de todos os bronzes que estão aqui, o que não cabe fácil assim a gente receber essa tarefa, mas é que todos aqui têm um preço a pagar, porque todos são sonhadores. E felizes deles por estarem hoje presentes, sonhando a sua realidade. Nós nos tornamos vitoriosos sobre nossos problemas se mantivermos nossa meta ou visão, seja ela qual for, em nossos corações, sabendo que o mais profundo túnel negro ainda existe uma saída para a luz. Eu desejo a todos vocês muito sucesso e que Deus abençoe a todos.